Quilômetros de túneis e de estações são usados em metrôs de todo o mundo para espalhar cultura. Mas aqui no Brasil, essa prática não é regulamentada em várias capitais. Muitos artistas, você deve conhecer algum deles, que perderam seus empregos, acabam tentando tirar o sustento dessa forma, numa espécie de guerrilha diária. Próxima estação. É mais um dia de trabalho. E eles batem o ponto sempre pela manhã. Seriam passageiros comuns não fosse o itinerário circular. Vão de uma estação a outra só para voltar e fazer tudo de novo. Um garçom, uma atendente de telemarketing, um videomaker, um chefe de cozinha. Todos amantes da música e todos desempregados. Resolveram então transformar o que era hobby em meio de sobrevivência e encontraram nos vagões do metrô um público e uma fonte de renda. A gente veio pra cá porque foi um lugar onde a gente encontrou que tem uma concentração de pessoas e a gente consegue falar e ser ouvido. O Jornal da Record procurou a assessoria de comunicação do metrô de São Paulo para saber exatamente o que diz o regulamento com relação às apresentações de música ao vivo nas estações. Em mais de uma nota, o metrô não explicou que legislação é essa e nem de quando ela é. E se limitou a dizer que realiza ações culturais nas quais os artistas precisam se inscrever. Mas em nenhuma das vezes em que viemos às estações, vimos qualquer tipo de ação de incentivo à música. Uma prova de que o segredo é organizar, regulamentar, está em Nova York. A correspondente Heloísa Vilela percorreu os túneis do metrô de Manhattan. O metrô aqui de Nova York leva a gente bem mais longe do que imaginaria a nossa imaginação. Às vezes até deixa a gente perto de casa, do Brasil. Mas às vezes também desembarca num swing bem americano. É fácil se perder em uma viagem sonora por caminhos totalmente desconhecidos. Mas tocar aqui já foi proibido por lei. Com tantos talentos na cidade, é até difícil imaginar. Mas em 1985, a prefeitura inverteu a lógica. Criou um programa de música para ocupar 33 espaços nas estações e plataformas. A audição, uma vez por ano, avalia mais de 300 candidatos e escolhe apenas 20 ou 30. Eles têm hora e lugar certo para se apresentar. Hoje, 350 músicos, cantores e bandas se revezam, testam arranjos, praticam números e formam novos grupos. Adoro jazz. É a segunda vez que vejo essa banda. Eles são muito bons, diz este americano. Robert diz que eles ganham mais do que em qualquer clube de jazz, que paga apenas $50 por uma noite inteira de trabalho. Depois de 2 horas no metrô, eles costumam voltar para casa com $150 cada um. 5 cantores e um baixo. Quem precisa de mais? Jared Giddens diz que o grupo está junto há quase 3 anos. Tem CDs para vender e, pelo ritmo do vai e vem em direção à caixa, devem levantar um bom cachê. A argentina Ângela Dias sempre dá dinheiro aos músicos de rua. Não é fácil, diz ela. Assim que não é nada fácil. E aqui se vê de tudo. Na
Natália Parus é conhecida como a Dama do Serrote. A ferramenta musical não se intimida com o noturno de Chopin. O dedilhado do brasileiro Thales Peterson também encanta quem passa por aqui. Com o dinheiro que ganha no metrô, ele consegue pagar o aluguel deste apartamento no Brooklyn. Pago minhas contas e dá uma sobradinha. Thales era bancário em Curitiba. Largou o emprego seguro e decidiu arriscar tudo pelo sonho de estudar música numa concorrida escola de jazz nos Estados Unidos. Eu tinha 30 anos, se não me engano. Eu falei, pô, se não for agora, não é nunca mais. Então, vamos aí. Chegou aqui, eu não tinha mais trabalho. Eu comprei um amplificador que funciona a bateria. Ele foi pro metrô. Bora. Ele, como tantos outros que se apresentam por aqui, quer surpreender, quebrar a rotina, provocar sorrisos, oferecer alguns minutos de descontração e, quem sabe, mudar o dia de um, de dois, de muitos.